Família Aranha. Brick Games. Filha! Filha, volta, filha! Papai! Por que que ela tá assim? A gente sobreviveu à bazucada, e por que ela não sobreviveu, papai? Filho, eu só sei de uma coisa. Seja lá quem tenha bazucado a gente, eu vou me vingar! Calma, papai! Antes de você se vingar, nós teremos que saber o que fazer para ela sobreviver. Ela não é uma garota aranha igual a gente, por isso que ela está morrendo! É claro que ela é uma garota aranha! Você não tá vendo a roupa dela? Você acha que um bebê normal usaria um traje de Homem-Aranha, de menina aranha assim? Peraí. Filha, acorda, filha! Eu acho que ela morreu. O quê? Peraí, quem foi? Peraí, o que você falou? O que você falou? Papai, vamos, calma, vamos saber o diagnóstico. Qual que é o diagnóstico, senhor médico? Ela teve um traumatismo craniano e provavelmente não vai resistir aos ferimentos. Não, papai, como assim não? Cala a boca! Não, sai! Tô triste. Fala, cara! Cura ela! Agora! Ai, filho, eu não tô aceitando que papai, a sua irmã morreu. Papai, deve ter alguma solução. Você não lembra de algum super-herói, super-vilão que tinha algum antídoto de cura, de milagre, papai? Quem costuma ter esses antídotos, cara? Eu vou ser sincero pra tu, era o Duende Verde. Papai, não tem alguma garota? Alguém que seja meio maluca? Já sei, eu vou ligar pra Arlequina, um minuto. Eu acho que não deve ligar, não. Deve chegar lá e bater na porta dela, pai, sem avisar. Sério, filho? Você acha que isso é melhor? Eu acho que é melhor, papai. Não chega... Mas por que a gente vai atrás dela? Ela tem cura? Ela provavelmente vai ter a cura, porque o ex-namorado dela, o Coringa, ele é um dos melhores curandeiros da cidade. Então acho que a gente pode ir lá na casa dela, então. Vamos, porque eu não quero que minha mania morra! Minha namorada... Bora! Né? Eu quero ver quem é que vai me pegar! Partiu! Partiu! Balneário Camboriú! Papai, que movimentação estranha! Caramba, filho, você tá vendo? Tem um cara morto ali no chão, um veículo pegando fogo, tem uma mulher gritando, você tá ouvindo? Tô ouvindo, papai! Mas peraí, essa mulher pode ser... O bombeiro! A polícia, sai de perto, sai de perto! Oxi! Calma, se esconde! Ué, a mulher parou de gritar, filha? Ela tá gritando. Vamos ver se ela tá gritando, vamos ver. Vamos ver se a mulher tá gritando ali dentro da casa. Ela parou. Ó. Tem alguém gritando ali dentro, é a mulher que a gente ouviu. Tensão, uma tensão dentro dessa casa, hein, papai. Uma tensão. Filha, é melhor você... Ai, papai, tá jogando água em você. Ai. Não, bombeiro, acaba com o bombeiro do mal, papai. Bombeiro, seu bandido! Capanga do Coringa, papai! Vai tacar água em mim! Desce. Sai, seu salafrário! Marginal! Bandido! Bandido! Olha o médico, papai! Vem. Todo mundo vem. Do Coringa! Vem! Acaba com eles, papai! Você é o Homem-Aranha, bicho! Toma! Nós precisamos salvar a minha irmã! Sai, o bombeiro! Uou! A minha tropeçou! Yeah! Sai daqui! Rala! Rala, meu irmão! Rala! Agora! Ó, a mulher tá gritando! Vamos devagarinho, vamos tentar entrar pelos fundos! Vamos entrar pelos fundos, filho! Vem! Olha o carrão, lambo. Filho! Caraca, papai, essa lâmpada é bonita, hein? Vem! Calma! Aqui a porta, papai. Porta dos fundos aqui! Porta dos fundos? Ué? Rafael, Portugal, cadê? Tá fechado, tá trancada. Aperta a barra aqui, eu consigo entrar nela, quer ver? Peraí, consegue? Entra aí, papai. Deixa eu ver. Cheguei. Olha, temos dois lugares pra ir, papai. O lado esquerdo da Arlequina e o direito tá o Coringa dormindo na cama. Cadê o Coringa? Olha ali. Meu Deus, o Coringa tá aqui mesmo. Ele é um bandido. A Arlequina tá... Ela tá toda machucada. A Arlequina tá tudo bem. Arlequina. O que vocês estão fazendo aqui na minha casa? O que que houve, Arlequina? Atrás do antídoto pra minha irmã. O que aconteceu? O que aconteceu? Caraca, velho, ela tá muito quebrada. Eu levei um supapo.
Ai, não acredito que um homem bateu numa mulher, papai. O Coringa, aquele chato me bateu, Homem-Aranha. Ei, você podia fazer alguma coisa pra me ajudar, né? Eu não aguento mais essa vida. Quer saber? Eu não quero ser mais uma vilã. Eu queria tanto ser uma heroína, assim como vocês, sabem? Olha só, Arlequina, você já me fez passar por maus e bocados nessa cidade. Mas se você me prometer que vai querer virar uma super heroína junto comigo e com a nossa família, quem sabe você não pode ser a minha namorada? E eu não vou te bater igual o Coringa. Ah, desculpa, amor. Cuidado, se ele ouvir, ele vai acabar com a tua raça. Olha só, deixa um negócio informativo aqui. Vocês sabiam que o STF acabou de colocar as mulheres trans dentro da Lei Marinha da Penha? Sabia? Caraca! Eu vou virar uma! Yes! E eu vou poder lutar do MMA com as mulheres, eu vou poder vencer tudo, e eu vou poder ser super poderoso no meio desse tipo de coisa! Yes! Agora é então, eu quero sair dessa casa. Eu não quero mais morar aqui pro Coringa não ficar mais, sabe, me judiando, porque eu sou uma vítima. Eu quero sair daqui. Tá. Leva com vocês. Mas a gente não pode deixar o Coringa ouvir a gente. Peraí, o que, que tem aqui na tua... A missão vai salvar, papai. Ai, meu Deus, eu derrubei a prateleira. Ele vai me ouvir. Filho, papai, o Coringa. Meu Deus. O Coringa. O Coringa tá aqui. Ai, sai daqui, Coringa. Eu vou libertar a Arlequina das garras desse cara, seu macho escroto! Quer saber? Vem. Eu vou reagir, eu vou acabar com você, Coringa! Nossa! Arlequina, seja bem-vinda à família Aranha! Tá, agora é sério. Arlequina, a gente sabe que você é uma excelente curandeira e você tem as melhores injeções e poções. A gente precisa da sua ajuda para curar a minha filha. Na nossa última aventura, nós estávamos em busca do Venom, quando de repente recebemos uma rajada de bazuca dos céus. A gente não sabe quem foi. Só que acredito. A gente sobreviveu, eu e meu filho, porque o nosso sentido aranha é muito mais forte, a gente tem hormônios. A minha filha, adotada, ainda tá no hospital e ela teve um traumatismo e a gente vai ter que tentar salvá-la. Arlequina, me ajude, por favor. Eu ajudo, claro, claro. Teve uma época que eu fui fazer um acampamento e encontrei uma bruxa. E ela me ensinou um feitiço que traz. Eu tô sentindo uma energia mágica disso. Eu posso ajudar a sua filha, Homem-Aranha. Se você me aceitar aqui na sua família, eu ajudo a sua filhinha. Eu te amo. Encontrei o meu verdadeiro amor. Vamos lá? O amor é maravilhoso. É ele que rega nosso coração e nos torna mais atraentes, contentes. Arlequina, eu te amo! Vamos salvar a minha filha! Deus abençoe! E assim minha família Aranha avançou em direção. Chegamos! Vamos salvar a vida da... Vem, Arlequina, minha filha tá... O que aconteceu com a minha filha?